Se eu tenho que respeitar os fatores de agrupamento em eletrodutos ou eletrocares, como ficam os quadros elétricos muito apertados e a grande quantidade de cabos amarrados uns aos outros, incluindo algumas vezes os cabos de alimentação? Sabia que essa prática pode inclusive induzir novamente para os circuitos um surto desviado por um DPS? Nesse vídeo, vamos mostrar a importância do espaço em quadros elétricos e como a preocupação com a organização excessiva pode acabar prejudicando a instalação e gerando aquecimento. Então se liga! Na tabela 42 da NBR 5410, podemos notar que para um circuito não utilizamos fator de correção, pois seu valor é igual a 1, exceto para a forma de agrupamento com camada única do teto. Só temos fatores de agrupamento para todos os métodos de instalação a partir de dois ou mais circuitos no mesmo eletroduto. Isso significa que a temperatura gerada pela passagem de corrente nos cabos de um circuito interfere na capacidade de corrente de outro. Então, dentro de um QDC, mesmo tendo dimensões bem maiores do que um eletroduto, o mesmo fenômeno acontece. Veja essa montagem com cabos amarrados uns aos outros. É claro que esse condutor que está no centro do feixe de cabos terá maior dificuldade de dissipar calor em comparação com esse outro que está na camada mais externa deste mesmo feixe. Nessa outra simulação, podemos ver que com cabos amarrados juntos e com bastante folga, temos temperatura muito elevada. Então fica evidente que deixar os circuitos o mais separados possível uns dos outros dentro de um QDC é uma boa prática. Além disso, a tabela 59 da NBR 5410 deixa claro que precisamos prever um espaço reserva de acordo com a quantidade de circuitos disponíveis. Por exemplo, suponhamos que eu tenha 12 circuitos efetivamente disponíveis e a necessidade de barramento trifásico de 100 amperes. Agora vamos procurar um quadro de sobrepor que atenda a todas essas necessidades. No catálogo da Moratori, que é especialista na produção de artigos para instalações elétricas desde 1977, encontramos o modelo 7012GS100, que atenderia perfeitamente. Mas não podemos nos esquecer que, de acordo com a tabela 59, precisamos de 3 espaços reservas. Então, o nosso quadro deveria ter espaço para 15 disjuntores. Deveríamos usar o modelo para 16 circuitos 7016GS100. Atender a questão de espaço reserva é simples, mas nem sempre conseguimos resolver a questão do espaço interno, pois algumas vezes nos deparamos com um quadro de distribuição bem apertados, onde mal conseguimos colocar os disjuntores. Em casos assim, a melhor opção é escolher quadros com maior espaço interno, como esse da Moratori, que possibilita a entrada de circuitos em vários locais, garantindo a separação dos condutores. Aqui fica um alerta importante. Evite ao máximo a circulação dos condutores de alimentação no interior do quadro elétrico, determinando a entrada na parte superior ou inferior de acordo com a necessidade e sempre respeitando, por exemplo, a entrada e saída dos disjuntores caixa moldada. Essa prática evita a interferência da circulação das correntes mais elevadas dos cabos de alimentação nos cabos de circuito e também evita que surtos desviados sejam induzidos novamente devido ao contato do condutor terra também com cabos de circuito. A Moratori foi uma das primeiras a fabricar quadros de distribuição para disjuntores do tipo europeu, IEC, e a introduzir alguns processos de fabricação utilizados por muitas empresas do mesmo segmento até os dias atuais, tais como a pintura eletrostática a pó e a fosfatização de peças em aço. No catálogo que eu vou deixar em um link na descrição, você encontra toda a linha de produtos fabricados por eles. Além dos quadros de embutir e sobrepor, a Moratori também fabrica caixas para telecomunicações, quadros de comando, caixas de passagem, barramentos de equipotencialização e trilhos de inquebráveis. Sabemos o quanto é difícil atender a todos os itens das normas, mas nosso papel é fazer um alerta e tentar acabar com certas práticas que podem muitas vezes prejudicar ao invés de contribuir para o correto funcionamento das instalações elétricas. Sempre que possível, utilize quadros com maior espaço interno e evite ao máximo folgas excessivas, grandes volumes de cabos amarrados e, principalmente, o contato dos cabos de alimentação com cabos de circuito. Se você já passou por dificuldades com quadros de distribuição apertados ou de baixa qualidade, deixe seu relato nos comentários. Para saber um pouco mais sobre os produtos fabricados pela Moratori, basta acessar alguns links que eu vou deixar na descrição. E não se esqueça de deixar seu like e compartilhar esse vídeo. Se inscreva no canal e siga Eletricity nas redes sociais, Facebook, Instagram e TikTok. Até a próxima!